Prepare-se para mergulhar nas profundezas sombrias da seita cristã Maranata. Através de um pacto tenebroso, pastores são forçados a assinar um contrato em branco. Eu sei que você ficou impactado com essa apresentação. Eu tenho uma prova documental, produzida pela Maranata, vou apresentar a vocês agora. Ao Sr. Gedeu Tigueiros fica o alerta. Por favor, não tente mais uma vez derrubar meus vídeos. Para quem não sabe, a dupla Maranata e Universal conseguiram derrubar vários conteúdos do canal. Mas os empresários no ramo de seitas se deram muito mal. O YouTube aceitou minha defesa, e os sectaristas não tiveram outra alternativa, que não fosse recuar de suas ações. Nos anos 90, muito se falou a respeito de pactos com entidades trevosas, em troca de favores materiais, especialmente riqueza e fama. Além disso, também haviam os ritos secretos, em que o adepto assumia compromisso sem saber o que o anjo das trevas poderia lhe cobrar no futuro. É a respeito deste tema que vamos falar. Os pastores da Maranata estão se enveredando por um caminho sem saída, que mais tarde poderá lhe trazer graves consequências. Eu espero que você pense em sua família antes de assinar o pacto com o anjo das trevas. Mas esse é o papel da seita, aprisionar fiéis para sempre. Se você acredita que meu trabalho é importante, por favor, não se esqueça de inscrever-se, curtir e compartilhar. Esse momento, para nós, é um momento muito especial. Nós estamos aqui para realizarmos e estamos realizando um culto de unção e ordenação ao nome do Senhor. E nesse momento nós convidamos a igreja a se colocar de pé, convidamos os pastores para estarem aqui à frente. Meus irmãos, nós estamos muito alegres pelo fato de que o Senhor tem previsão da sua obra. E aqui, representando o presbitério local da Igreja Cristã Maranata, os pastores aqui reunidos, para procedermos conforme as Sagradas Escrituras, para imposição de mãos naqueles que serão ungidos e ordenados ao ministério. E nós queremos chamar aqui o nosso irmão que está sendo ungido hoje ao ministério da palavra, o nosso irmão Mário Rodrigo Melo de Souza, que está na igreja em Santa Isabel. Convidamos esse irmão para estar aqui à frente para receber a imposição de mãos, sendo ungido a esse nobre trabalho. E conforme as orientações estabelecidas na Igreja Cristã Maranata, se faz necessário algumas perguntas para serem respondidas publicamente por todo aquele que é chamado. Para ser ungido e para ser ordenado. E nós queremos fazer aqui essas perguntas ao nosso irmão, que está sendo ungido hoje. A primeira pergunta, Mário Rodrigo, é a seguinte: está disposto a atender as determinações do Espírito Santo através do presbitério? Sim. Se algum dos seus familiares se afastar da igreja por qualquer motivo, você irá acompanhá-lo? Não. Concorda com o ministério voluntário? Sim. Sua esposa e familiares concordam com o ministério voluntário? Sim. O irmão está disposto a pregar as mensagens e cumpri-las nos objetivos da Igreja Cristã Maranata? Sim. O irmão teria coragem de negar os dons espirituais recebidos? Não. O irmão está de acordo com as doutrinas pregadas e vividas na Igreja Cristã Maranata? Sim. Está disposto a servir ao Senhor Jesus, que lhe recebe nesta hora de todo o seu coração? Sim. O irmão sabe que a unção só será validada pela ordenação? Sim. O irmão sabe que, em caso de desrespeito à unção, o seu nome será retirado do rol de pastores da Igreja Cristã Maranata? Sim. O presbitério se mantém no direito de disciplinar com afastamento e exclusão do ministério quando houver qualquer desvio de conduta que exponha publicamente a igreja, a sua doutrina, os seus ensinos e valores morais e éticos. Então, diante das respostas aqui feitas publicamente, nós estaremos orando com o nosso irmão. Mas antes de receber essa imposição de mãos, há um outro irmão que também o Senhor
está o chamando, pois ele está sendo ordenado ao ministério da palavra. E ele vai receber nessa tarde a ordenação, com a imposição de mãos também dos pastores do presbitério local. Nós chamamos o nosso irmão André Luiz Borrer de Carvalho, que está sendo ordenado pastor na igreja cristã Maranata. E, de igual forma, as mesmas perguntas, elas se aplicam aqui, e o nosso irmão também estará respondendo-as publicamente. Irmão André, está disposto a atender às determinações do Espírito Santo através do presbitério? Sim. Se algum dos seus familiares se afastar da igreja, por qualquer motivo, você irá acompanhá-lo? Não. Concorda com o ministério voluntário? Sim. Sua esposa e familiares concordam com o ministério voluntário? Sim. O irmão está disposto a pregar as mensagens e cumpri-las nos objetivos da igreja cristã Maranata? Sim. O irmão teria coragem de negar os dons espirituais recebidos? Não. O irmão está de acordo com as doutrinas pregadas e vividas na igreja cristã Maranata? Sim. Está disposto a servir ao Senhor Jesus que lhe recebe nesta hora de todo o seu coração? Sim. O irmão sabe que a unção é um período de prova? Sim. O irmão sabe que a unção só será validada pela ordenação? Sim. O irmão sabe que em caso de desrespeito à unção ou ordenação, o seu nome será retirado do rol de pastores da igreja cristã Maranata? Sim. O irmão sabe que o que é ordenação? Sim. O presbitério se mantém no direito de disciplinar com afastamento e exclusão do ministério quando houver qualquer desvio de conduta que exponha publicamente a igreja, a sua doutrina, os seus ensinos e valores morais e éticos. Diante das respostas aqui realizadas, nós convidamos esses nossos irmãos a se ajoelharem nesta hora. E nós iremos ouvir um louvor. E após, os pastores estenderão as mãos para o ato da imposição de mão. Qualquer teólogo ou líder religioso chegará à conclusão instantânea de que a Maranata cumpre todos os requisitos para se classificar como uma seita perigosa. Se você acredita no meu trabalho, por favor, inscreva-se e compartilhe. Que Deus nos livre das seitas. Amém.